Aí galera, desbastei aqui, fiz o ângulo no divisor aqui. Essa parte de baixo aqui eu vou tirar na lima depois, na lima e na lixa. E aí ficou certo. Agora é só dar acabamento, quebrar os cantos. Já era. A peça tá pronta. Depois eu posto um shorts mostrando como a peça ficou.
Pessoal, tá vibrando muito. Então esse é o momento gambiarra. O que eu fiz? Coloquei uns calços aqui para poder segurar e a peça não voar enquanto eu estou usinando. Beleza? Aí galera, desbastei aqui, fiz o ângulo no divisor aqui. Essa parte de baixo aqui eu vou tirar na lima depois, na lima e na lixa. E aí ficou certo. Agora é só dar acabamento, quebrar os cantos. Já era. A peça tá pronta. Depois eu posto um shorts mostrando como a peça ficou.